Você vai ficar de castigo por você tá fazendo barulho. O Choco falou que você vai ficar um mês sem ir pra casa dele só porque fez barulho. Vai pôr pijama de dormir. Então vai pôr seu pijama de dormir agora. Só porque você fez barulho. Então vai vestir o pijama de dormir agora. Só porque você fez barulho. Só bota o pijama. Só bota o pijama. Vai dormir. Vai ficar de castigo agora. Vai ficar de castigo agora. Vai ligar um mês de castigo já. Pronto. Pronto, vai dormir. Por você ter feito fazendo bagunça. Eu vou trancar a porta para você aprender. Não, não tranque a porta. Eu vou trancar sim. Cala a boca. Não tranca. Pare de fazer isso, senão eu aumento o castigo. Agora vai dormir.